Isso aqui faz o protagonista de Futurama existir por acidente. Em uma viagem no tempo, o Fry volta para a década de 1940 e encontra o próprio avô. Parece só mais uma confusão da série, só que tudo dá errado. O avô morre numa explosão antes de ter filhos. Isso deveria apagar o Fry da existência, mas não apaga, porque tentando consolar a avó, o Fry acaba se envolvendo com ela. O filho que nasce dessa relação vira o pai do Fry, ou seja, o Fry é o próprio avô. A existência dele se sustenta no loop fechado no tempo. E o detalhe mais bizarro é esse. É exatamente isso que explica o porquê ele é burro. E por que consegue só salvar o universo depois.